Início do segundo tempo. Olha. Vem pra frente, direto. Pra quê? Mão direita, mão direita. Galera, tá vendo? Repara no pin. Tá de cima. Isso. As palavras estão de pouquinho. Não tem atenção. Não tem atenção. Tá, tá vendo? Mão de cima, direita. Tira de perna, tira. Tira de perna. Sai, sai, que eu vou ter que falar. Vocês pegam, sai, que eu vou ter que falar. Mão de cima, Chico. Isso. Tira de um jeito, tira de atenção. Vai, um minuto já foi. Vamos já fazer o chão. Dá um passo atrás, tem um pelo aqui no lateral. Isso, tira. Tá. Tira aí, respira. Mão direita, mão direita. Está embaixo. É isso. Vamos esquerdo, Chico.